Cara de pau. Aos olhos. Fala aí, seu cara de pau. O que você tá rindo aí, rapaz? Zé Luiz, boa. Pablo mandou bem. Boa tarde, meninas. Zé Luiz, todos que estão aí no estúdio. Bom, eu tô andando por Goiânia. Aí eu passei aqui na frente do Palácio Pedro Ludovico Teixeira, aqui, na Praça Cívica. E aí me deparo com uma situação curiosa. Me deparo com um caminhão, caminhão de carga, aqueles grandão, aqueles grandões, aqueles caminhões gigantes, sabe? Chego mais um pouquinho aqui próximo. Chegou próximo, e aí? O que que acontece? O que que rola? Aí você caiu, Luiz. Ah, daqui a pouco ele volta e termina essa história. Aí voltou. Eu olho aqui pro caminhão e ele tá parado em cima da calçada. Um caminhão parado em cima da calçada. O que que pode estar acontecendo? Aí, eu tenho toda a dúvida aqui, já tem um monte de homem me olhando feio. Eu vou chegar aqui próximo pra saber um caminhão em cima da calçada. Eu queria entender o que tá acontecendo. Quem que é o motorista do caminhão? Quem que é o motorista do caminhão? Não é ninguém, não? Hã? Você não tá sabendo de nada? Não tá sabendo. Então se a MT vier aqui pra levar o caminhão que não é de ninguém. É assim? Não, é de alguém o caminhão? Alguém pode me ajudar? Queria que a gente fosse... Se não tiver bom, não leva pra mim, né? Eu posso levar, tipo... Não é de ninguém o caminhão? Tem, dá uma camisinha interativa. Não, não. É de alguém o caminhão? Faz parte da sinalização da cidade. Ele tá em cima da calçada sinalizando o quê? O pedestre... Isso? Horário de almoço. Ah, horário de almoço, pode parar o caminhão em cima da calçada. Deixa eu tentar entender melhor. Vamos tentar entender melhor, depois você me fale onde tá acontecendo isso, não, que caminhão é esse? Na frente da Praça Cívica, em frente ao Palácio Pedro Ludovico, em uma calçada, que os pedestres têm que andar, o caminhão está estacionado. Mas é caminhão da AMT, da sinalização? Imagina, um caminhão. É um caminhão da, sei lá, da onde que é esse caminhão. Ele falou que faz parte da sinalização da cidade. É fácil, vou botar uma luz e vou dançar uma boate, que tal? Vamos fazer uma festa aqui. Então, onde é que vem esse caminhão? Me ajuda. Belo Horizonte. E aí ele veio de Belo Horizonte e para na calçada em Goiânia. Mas aí tá explicado. Lá em Belo Horizonte as leis de trânsito são diferentes. Lá pode parar na calçada. Deve ser isso, olha. É um absurdo, o caminhão tá em cima. Será que é um caminhão em cima da calçada? Eu fiquei com medo. Falei, não, eu devo estar fazendo uma coisa errada. Mas tudo bem. Deixa eu só fazer a última pergunta aqui pro senhor. O caminhão tá em cima da calçada, então o pedestre passa onde? Ao lado da calçada. Na rua? Não, tem uma beirada sobrando aqui. Beirada? Isso aqui é uma beiradinha. Ele é bonzinho, deixou uma beiradinha aí pro pessoal passar. Ah, muito bem.